abraça agora, quer ver? Põe a mão, pega na mãozinha. Assim, pega aqui no bracinho. Pega no bracinho, aí. Pega no bracinho dela, ela curta bem, ela não veio curtir. Pega no bracinho dele, assim. Agora, assim, quer ver? Já! Tem que ser honesto, tem que ser. Beliscou?
Vini, escuta, tem que sair. Tem que sair. Pietro Daniel. Sim, senhor. Então eu vou te dar mais uma oportunidade. Fica aí. Se beliscar o corpo, tem que sair. Morto. Vivo. Vivo. Ah, morto. Morto. Ai, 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 ai. Ui, ui, ui. Vivo. Não pode errar agora. Vivo. Vivo. Opa. Morto. Morto. Vivo. Vocês agora precisam dar um cansaço no tiro. Vivo. Vivo. Entra. Morto. Vivo. Morto. Vivo. Vivo. Morto. Morto. Ai, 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 saiu mais um, saiu mais um. Morto, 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 vivo. Morto. Ai, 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 ai. Camila também saiu. Quer ver? Um, dois, três. Morto. Vivo. E vocês me ganharam, que o time já cansou, tá bom? Um abraço. Parabéns por piazada. Parabéns. Gurizada, muito obrigado, tá bom? Um abraço pra vocês, tá? Tio Darvi, um grande abraço pra você, tá, tio Darvi? Sabe que você faz parte de tudo assim. Não tem nem palavras, tá bom, tio Darvi? Seja bem-vindo a mais uma comemoração da Semana Farroupilha, mais esse dia, mais essa noitada. Aquelas pessoas que engrandecem todas as noites, mais aqui o brilho desse salão, onde nós, nesse ambiente dessa sociedade, brindamos através dos costumes, da cultura, da dança, essa festividade da Semana Farroupilha. E também aos apoiadores que participam dessa comemoração tradicionalista dos festejos, nessa Semana Farroupilha que se realiza todas as noites por aqui, nós queremos de hoje então, aonde o patrão manda um chasco a cada um de vocês, para amanhã e depois da manhã também, onde vai ter um cardápio diferente para se somar também junto conosco. Hoje, porém, é churrasco. O cardápio de hoje é churrasco. Amanhã, pastas, polenta e polho. E depois da manhã, no dia 23, que é o encerramento, vai ser café colonial. Né? E tem a festa bailável com o estilo musical. Aqui, alguém que queira participar da tertúlia livre, pode vir aqui, algum músico, está aí o Arlindo nessa noite, os amigos, pode vir aqui depois, tomar conta do palco, dos instrumentos, né? Para fazer a sua dedicação. Se tiver mais alguém por aí, por favor, pode vir aqui conosco, né? Que nós o acompanhamos de uma forma, da maneira possível, né? Para que isso se concretize. Bueno, por demais, eu quero chamar aqui hoje para fazer a entrega dessa menção de agradecimentos, chamar aqui Vilmar Jacobowski, também o Joacir de Posse, mais o Carlos Espor e o Maurílio de Moraes. Por favor, nós vamos dessa forma assim então entregar aquelas pessoas que gentilmente colaboraram nessa noitada aqui, nessa comemoração festiva, para fazer os nossos sinceros agradecimentos. Quero trazer aqui então, chamar primeiramente alguém de Marlice Decorações e dizer do nosso muito obrigado também pela sua parte. Alguém de Marlice Decorações, por favor. Também de Zimmer Centro de Compras, por favor.
os couro. Aí pro pessoal da Malise Decorações. Zimmer Centro de Compras. Fermaco S.A. Agora vamos representante da Casa da Lavoura. Solicitamos também a presença do senhor Francisco Mesomo e família. Nós vamos permitir mais alguém da loja de calçados Zimmer Centro de Compras, alguém da Fermaco S.A., por gentileza. Casa da Lavoura, se tiver alguém também, por favor, do Jacir Reposse. Muito obrigado mais uma vez. Agrícola Colonial, bem higiene. Carlos Espor, Fermaco S.A. e do Vilmar Jacoboski. Obrigado ao nosso apoio. Muito obrigado a cada um de vocês. Tá bem. Carlos Onijet, Máquinas e Serviços S.A., nosso amigo Teco Xixo. E sem demais delongas aí, o patrão frente do grito que está pronta a boia. E vocês podem se servir. Tem dois bife para facilitar mais assim. Vocês tenham um bom proveito. E o nosso convite, como sempre nós falamos, para que participe conosco todas as noites. Tem amanhã e depois amanhã ainda. Bom proveito e segue a tertúlia livre aqui no palco. Thank you.
seu Felipe. Diz o professor Arlindo que o Felipe tá meio emocionado hoje, né? Tá cantando pra grande plateia aqui, no CTG, tá vendo? Mas é isso aí, Felipe. Tem que começar pra ver aonde chega, né? Com certeza.